O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria! Salve Maria! Boa noite para todos vocês. Boa noite. Boa noite a você que está aqui na Basílica Histórica, na casa de Nossa Senhora, que veio para rezar, que veio para apresentar a sua vida. E boa noite a você também, meu irmão e irmã, que reza conosco agora através da TV Aparecida e da Rádio Aparecida. Você que está terminando o seu dia e se coloca agora diante do Senhor para escutar a sua palavra, que quer agradecer a Deus o dia que termina, todas as coisas realizadas, que vem também para pedir ao Senhor a força necessária para continuar servindo com sua vida. Seja bem-vindo você que está aqui, seja bem-vindo você que está aí na sua casa. Acolhemos as diversas romarias aqui presentes, os grupos organizados, a Romaria de Itapeva, Minas Gerais. Sejam bem-vindos vocês que vieram de Itapeva e também de Domingos Martins, Espírito Santo. Temos a presença de dois concelebrantes que conheceremos daqui a pouco as suas origens. Estamos juntos rezando uns pelos outros na casa de Nossa Senhora. Nós estamos também sempre unidos aos nossos irmãos e irmãs, rezando por eles. Neste dia, recordamos os que celebram o seu aniversário natalício: Carmelina Merizio de Paula, Maria das Graças Santana e Oswaldo Francisco da Silva. Outros aniversariantes que estão conosco nesta noite, rezamos por você, aniversariante. Rezamos também pelo aniversário de ordenação sacerdotal do padre Pedro Paulo Dalbó. Rezamos pelos que celebram o dom da vida matrimonial, os casais que celebram seu aniversário de casamento. Rezamos pela recuperação da saúde de Kleber Wilson Pereira, Maurílio Silva de Assis, Nahara Cristina Castro e Sebastião Augusto de Oliveira Filho, todos os outros irmãos e irmãs enfermos. Rezamos pelo descanso eterno dos que já estão na eternidade junto de Deus: Ana Sil Rosa Vieira, Aparecida Mancini Hernandes, Cristiana Baixa de Almeida, Alice Cândida de Souza, Ricardo Bigi de Aquino e Edviges Nusda Vakerski. Recordamos todos os outros irmãos e irmãs falecidos. Lembramos também as intenções deixadas aqui diante do altar e enviadas pelos que estão em suas casas, através do telefone daqui da casa de Nossa Senhora ou através do WhatsApp,
daqui do Santuário Nacional. Todas estas intenções estão colocadas diante do altar de Deus. Confiamos a Deus a vida, especialmente de todas as nossas famílias. Nesta terça-feira, dia 20 de agosto, nós celebramos com a Igreja a memória de São Bernardo Abade. Recordamos este grande doutor da Igreja que serviu a Deus com a sua pregação, com o anúncio da palavra e que também deixou-nos um bonito exemplo de vivência da fé. Celebramos esta memória e aprendemos com São Bernardo a viver na fidelidade ao Senhor. Recordamos também todos aqueles que se unem a nós pela oração, todos os devotos da Mãe Aparecida que rezam pedindo a intercessão de Nossa Senhora para as suas necessidades particulares. E assim, atentos à vontade de Deus para nós, vivendo sempre com o coração aberto para servir ao Senhor, vamos dar início a esta celebração eucarística com o nosso cântico. Canto número 10. Pai Criador, eis-me aqui, Senhor. Ó Jesus Redentor, eis-me aqui, Senhor. Ó Espírito Santo de amor, eis-me aqui, Senhor, para fazer Vossa vontade, assim na terra como no céu, para fazer Vossa vontade, assim na terra como no céu. Vamos conhecer os concelebrantes que participam desta, concelebram esta Eucaristia. Vamos conhecer os seus nomes e a cidade de onde eles estão vindo. Sou o Padre Mateus, diocese de Goiás, cidade de Itaberaí, paróquia Nossa Senhora da Abadia, e estamos aqui com um grupo da Liga Católica. Sou o Padre Franco, sou vigário provincial da Congregação dos Padres Cavanes, e sou da cidade de Castro, no Paraná. Uma salva de palmas para os nossos sacerdotes concelebrantes e para todos os que visitam a casa de Nossa Senhora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a bondade, que o amor de Deus, nosso Pai, a força de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Somos convidados para participar deste banquete eucarístico, deste momento de reconciliação e de paz. Coloquemo-nos diante do Senhor, reconhecendo nossas fragilidades, reconhecendo os nossos pecados. Tantas vezes não confiamos no amor de Deus, tantas vezes nos apegamos às seguranças, às falsas seguranças deste mundo. Por isso, vamos pedir perdão. Sois o caminho que leva ao Pai. Piedade, piedade, piedade.
Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Senhor, que sois a vida que renova o mundo, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Deus de bondade e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, fizestes do abade São Bernardo, inflamado de zelo por vossa casa, uma luz que brilha e arde na igreja. Concedei-nos por sua intercessão, que fervorosos no mesmo espírito, caminhemos sempre como filhos e filhas da luz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Quem puder, agora pode permanecer sentado. Vamos escutar com muita atenção a palavra que Deus nos dirige. Leitura da profecia de Ezequiel. A palavra do Senhor foi-me dirigida nestes termos. Filho do homem, dize ao príncipe da cidade de Tiro, assim fala o Senhor Deus, porque o teu coração se tornou orgulhoso. Tu disseste, eu sou um Deus e ocupo o trono divino no coração dos mares. Tu, porém, és um homem e não um Deus, mas pensaste ter a mente igual a de um Deus. Sim, tu és mais sábio do que Daniel. Segredo algum te é obscuro. Com talento e habilidade, adquiriste uma fortuna. Acumulaste ouro e prata em teus tesouros. Com grande tino comercial, aumentaste tua fortuna. E com ela teu coração se tornou soberbo. Por isso, assim diz o Senhor Deus, por teres igualado tua mente à de um Deus, vou trazer contra ti os povos mais violentos dos estrangeiros. Eles puxarão suas espadas contra a tua bela sabedoria e profanarão o teu esplendor. Eles te farão baixar a cova e morrerás de morte violenta no coração dos mares. Porventura, ousarás dizer, sou um Deus, na presença de teus algozes, tu que és um homem e não Deus, nas mãos dos que te apunhalam, morrerás da morte dos incircuncisos, pela mão de estrangeiros, pois fui eu que falei, oráculo do Senhor Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sou eu que tiro a vida, sou eu quem faz viver, sou eu que tiro a vida, sou eu quem faz.
pensei, vou espalhá-los pela terra, farei cessar sua memória inteiramente. Mas receava a reação dos inimigos, a má interpretação dos adversários. Sou eu que tiro a vida, sou eu que faz viver. Eles diriam, nossa mão prevaleceu, não foi o Senhor Deus que isto fez. Porque meu povo é gente sem juízo, é gente que não tem discernimento. Sou eu que tiro a vida, sou eu que faz viver. Como pode um homem só perseguir mil? Como dois podem fazer fugir 10 mil? Não é porque sua rocha os vendeu? Não é porque o Senhor os entregou? Sou eu que tiro a vida, sou eu que faz viver. Já vem o dia em que serão arruinados, e o seu destino se apressa em chegar, porque o Senhor fará justiça ao seu povo e salvará todos aqueles que o servem. Sou eu que tiro a vida, sou eu que faz viver. Senhor nosso, embora sendo rico, para nós se tornou pobre, a fim de enriquecer-nos mediante sua pobreza. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo Jesus disse aos discípulos, em verdade eu vos digo, dificilmente um rico entrará no reino dos céus. E digo ainda, é mais fácil um camelo entrar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Ouvindo isso, os discípulos ficaram muito espantados e perguntaram, então quem pode ser salvo? Jesus olhou para eles e disse, para os homens isso é impossível, mas para Deus tudo é possível. Pedro tomou a palavra e disse a Jesus, vê, nós deixamos tudo e te seguimos. O que havemos de receber? E Jesus respondeu, em verdade eu vos digo, quando o mundo for renovado e o Filho do Homem se sentar no trono de sua glória, também vós que me seguistes, havereis de sentar-vos em 12 tronos para julgar as 12 tribos de Israel. E todo aquele que tiver deixado casas, irmãos, irmãs, pai, mãe, filhos, campos, por causa do meu nome, receberá 100 vezes mais e terá como herança a vida eterna. Muitos que agora são os primeiros serão os últimos,
E muitos que agora são os últimos serão os primeiros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos permanecer sentados. Para Deus tudo é possível. Saúdo uma vez mais os sacerdotes concelebrantes, o Padre Franco, o Padre Mateus. Uma vez mais, sejam bem-vindos. Bem-vindo você também que está aqui na Basílica Histórica, neste momento, participando desta Eucaristia. Que bom é estar aqui. Nosso coração se enche de alegria por estarmos onde estamos agora, na casa de Nossa Senhora, na presença de Deus. E você, querido irmão e irmã, que reza conosco, através da TV Aparecida, através da Rádio Aparecida, é convidado também a participar desta alegria, é convidado a também se unir conosco pela oração, rezando uns pelos outros. É assim que vamos caminhando com coragem, vencendo todas as dificuldades. Como falávamos no início desta celebração, nós estamos hoje com a igreja celebrando a memória de um conhecido santo, São Bernardo Abade, homem de fé, homem de oração, homem fiel a Deus. São Bernardo, conhecido pela sua pregação, conhecido também pelo seu amor a Jesus Cristo e à Virgem Maria. Um homem que trabalhou muito para que as pessoas pudessem ter uma fé esclarecida. Então, suas reflexões sobre as Sagradas Escrituras, suas pregações, todas elas para ajudar que as pessoas pudessem realmente mergulhar no mistério de Deus e assim viver plenamente, dedicando-se a Ele. Então, São Bernardo permanece vivo na nossa igreja, sobretudo quando nós também continuamos vivendo a nossa fé, quando nós hoje buscamos viver a nossa fé de maneira esclarecida, sobretudo no caminho de Jesus Cristo, servindo a Deus e amando ao nosso próximo. A palavra que ouvimos, a mensagem de Deus presente hoje nas leituras que foram proclamadas, falava-nos justamente a respeito deste caminho que a humanidade é chamada a seguir, unida ao seu Deus. O profeta Ezequiel, na primeira leitura de hoje, recordava das consequências que tem na vida das pessoas, as consequências, as tristes consequências, para aqueles que se tornam arrogantes, para aqueles que se acham autossuficientes, para aqueles que pensam que conhecem todas as coisas, que não precisam de Deus em suas vidas. Então a profecia dirigia-se justamente a um homem que espalhava por toda a parte, que se achava um Deus, isto é, que tinha todo o poder do mundo, que tudo era capaz de fazer por própria conta. Então, o que o profeta é chamado a transmitir, vai como que derrubando e fazendo com que aquela pessoa perceba a sua ignorância, perceba o erro em que ela incorria. Como é triste quando vemos no coração humano esta mesma ignorância, quando as pessoas são incapazes de se colocar no seu lugar, isto é, de reconhecer a sua própria condição. E não há nada de mais nisto, né? Às vezes parece que algumas pessoas têm medo de reconhecer esta sua condição, muitas vezes precária, muitas vezes limitada, e quando nisso, na verdade, está
de fato ali algo bonito, reconhecer que somos como somos, que temos nossas dificuldades, que temos os nossos limites. Isso significa ser humilde. É muito bonito quando vemos no coração das pessoas a verdadeira, a sincera humildade. Então, o que faltava no coração daquele rei, daquele príncipe ao qual se dirigia o profeta Ezequiel era justamente humildade. Faz toda a diferença na vida de uma pessoa, na sua história, naquilo que ela busca, a humildade, isto é, a capacidade de se colocar no seu lugar, de reconhecer que ela não é o centro de todas as coisas, de que ela não é o centro do mundo. Se nos esquecemos disto, as consequências são muito ruins. Vimos na profecia como acabaria aquele homem, aquele príncipe, o que lhe reservava o futuro, não porque era a vontade de Deus. Sabemos muito bem, Deus jamais quer o nosso sofrimento, a nossa dor, jamais quer que a gente pereça, pelo contrário, Deus quer sempre o nosso bem, a nossa felicidade. Mas se resistimos a esta vontade, isto é, se não assumimos verdadeiramente a nossa condição de filhos, filhos amados, de criaturas, se não assumimos esta nossa condição de pessoas humanas, criadas pelo Senhor para viver no seu amor, servindo, amando o nosso próximo, então nós como que pomos a perder toda esta nossa, este nosso futuro, todo este nosso bem. E Jesus, quando no Evangelho falava a respeito dos ricos para os discípulos, quando dirigia-se aos discípulos dizendo-lhes: dificilmente um rico entrará no reino dos céus. É mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Essa afirmação de Jesus causou um impacto nos discípulos. Nossa, realmente é muito difícil este caminho. Mas Jesus estava justamente falando desta atitude humana de arrogância, a pretensão de achar que podemos tudo fazer por nós mesmos, com nossas próprias forças, que tudo podemos resolver e responder. Está aí justamente a origem dos males humanos, do sofrimento humano. Então, uma pessoa assim, isto é, que se acha rica, que se acha detentora de todo o saber, de tudo que é necessário, uma pessoa que podemos dizer rica, como vimos Jesus se referir no Evangelho, esta pessoa como que se impede de experimentar verdadeiramente aquilo que é o reino dos céus. Ela não se põe nesta dinâmica do reino dos céus. E este então não consegue verdadeiramente experimentar da bondade, do amor, da paz que encontramos em Deus, porque ela estará sempre preocupada em manter de pé as suas posses, isto é, de manter de pé as suas convicções, de fazer crescer cada vez mais as suas riquezas, quando na verdade tudo pertence a Deus, tudo vem de Deus, tudo pertence a Ele. Então esquecer-se disto é um grande erro, um grande equívoco.
E Jesus então foi ensinando os discípulos que era necessário que eles buscassem justamente o caminho do esvaziar-se de si mesmos, isto é, do pleno abandono, da plena entrega de si mesmos diante de Deus. Em verdade vos digo, vós, se não deixardes todas as coisas por causa de mim, não poderão experimentar verdadeiramente do que eu vos trago, do que eu vos ofereço. Então, colocar-nos nesta perspectiva, viver esta proposta, a proposta de Cristo, significa realmente abandonar, deixar aquilo que não favorece esta dinâmica, a vivência dessa dinâmica do reino dos céus, a vivência deste novo tempo que Jesus veio nos propor e instaurar. Meus irmãos e irmãs, vamos perceber, vamos avaliar o que é necessário a gente estar talvez deixando, o que é preciso que a gente possa estar ali rompendo para verdadeiramente nos confiarmos a Deus e sermos totalmente dele. Que nos ensine nesta jornada, que possa ali estar nos inspirando neste nosso caminho, nossa mãe querida, Nossa Senhora, de quem São Bernardo era tão devoto. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Vamos ficar de pé e apresentar ao Senhor nossa oração. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, dirigimos nosso coração em prece. Acolhei-nos em vosso amor, pois a vós clamamos rezando. Senhor, nós confiamos em vós. Senhor, nós confiamos em vós. Libertai-nos do egoísmo e da vaidade do poder, da posse e do prazer, rezemos. Senhor, nós confiamos em vós. Fazei-nos fortes na esperança e muito decididos na prática do bem e da justiça, rezemos. Senhor, nós confiamos em vós. Educai nossa consciência nos valores do Evangelho, para que estejamos atentos à prática da misericórdia, rezemos. Senhor, nós confiamos em vós. Senhor Deus, que nada neste mundo nos separe de vós, ou nos desvie do caminho de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Pode ficar sentado. Momento do ofertório. Agora queremos nossa vida ao Senhor apresentar. Vamos com este gesto expressar nossa gratidão e o nosso amor. Você que está aqui presente no santuário, na Basílica Histórica, pode deixar a sua oferta agora ou depois nos cofres que estão próximos. E também fazendo parte da família dos devotos, você que está em casa, vai também contribuir para que a palavra de Deus seja proclamada a partir daqui do santuário e para que tantas obras bonitas de promoção humana sejam realizadas a partir daqui da casa de Nossa Senhora. Vamos juntos realizar nosso ofertório enquanto cantamos. Canto número 22. O reino do céu é como a semente lançada na terra. O reino do céu germina na terra do bom coração. Nasceu a semente, a espiga granou,
Se há pão na mesa porque alguém plantou, bendito seja Deus Pai Criador, bendito o trabalho das mãos calejadas que o trigo plantou, bendito seja Deus Pai. Bendito o trabalho das mãos calejadas que o trigo plantou. Orai, irmãos e irmãs, para que nossa oferta, para que o meu sacrifício, o vosso, seja acolhido por nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, nós vos oferecemos o sacramento da unidade e da paz, celebrando a memória do abade São Bernardo, ilustre em palavras e obras, que se empenhou incansavelmente pela concórdia de vossa igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele, vosso Filho e Senhor nosso, edificou a sua igreja como sal da terra e luz do mundo, e cidade erguida sobre o monte, para que todos sejam salvos e cheguem ao conhecimento da verdade. A fim de realizar esta missão entre as nações, suscitaste São Bernardo e lhe concedestes um profundo conhecimento dos divinos mistérios, para que com a sabedoria por vós inspirada fosse lâmpada de vivo fulgor para a glória do vosso nome. Iluminados por sua doutrina e pelo seu testemunho, de coração alegre e agradecidos, nos unimos aos coros dos celestes, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu
e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso arcebispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, São Bernardo e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Assim, queremos nos colocar diante do Senhor, totalmente disponíveis, prontos para seguir a sua vontade. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, por todos os séculos dos séculos. Somos chamados filhos de Deus e realmente o somos, por isso podemos rezar confiantes. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz.
ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Muitos que serão os últimos se tornarão os primeiros. Eis o Senhor ensinando-nos o caminho do amor. O Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei, eu serei, Senhor. Canto número 36. Na mesa.
Graças e louvores sejam dados a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, nossa força, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. E muitos que agora são os últimos serão os primeiros. Oremos. Senhor, o alimento que recebemos na comemoração de São Bernardo, produza em nós os seus frutos, para que, fortalecidos por seus exemplos e instruídos por seus ensinamentos, sejamos arrebatados pelo amor do vosso Verbo encarnado, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Vamos lembrar das nossas mães, rezar por todas elas, as mães aqui presentes, você mãe que está aqui conosco neste dia, você mãe que está aí na sua casa. Lembre agora dos seus filhos, reze por eles. E você, mãe, que está também aguardando a chegada, o nascimento de seu filho, reze por ele e ela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E agora vamos nos voltar para a imagem de Nossa Senhora, que é a mãe de todas as mães, ela é a mãe de todos os filhos e filhas de Deus. Vamos confiar-lhe nossa vida inteira, especialmente nossas famílias, para que ela cuide delas com amor. Vamos rezar juntos a consagração, estendendo a sua mão. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. A minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora.
estamos nos aproximando da celebração da novena e festa da padroeira do Brasil. Se você ainda não teve oportunidade, lembre-se de estar levando para sua casa o livrinho que vai nos ajudar a rezar naquele período, quando estivermos lá com uma família, quando estivermos participando daquele momento tão especial. O material já está disponível, basta você adquirir nas livrarias, aqui de Aparecida, ou através do telefone daqui do Santuário Nacional. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pela intercessão da gloriosa Mãe de Deus, a Senhora da Conceição Aparecida, venham sobre vós a proteção, a saúde, a paz, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos todos em paz, que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Bem bonito, saudemos nossa mãe querida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva a rainha e padroeira do Brasil! Viva! Vivam os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Que bonito, que bom ter Deus no nosso coração. Uma boa noite para você, uma boa noite a você que rezou conosco. Continuemos juntos. Um grande abraço para todos. Ao trono acorrendo da Virgem.